E aí, rapaziada, seja bem-vindo a mais um vídeo do Jorginho Vlogs trazendo pra vocês. Ó, antes de tudo, já vai se inscrevendo aí no canal, já vai ativando o sininho de notificações e, pô, vai deixando o seu like no vídeo, hein, família. Ó, falar pra vocês que hoje o conteúdo vai ser um pouco diferente pra vocês. Hoje vou dar a minha opinião do povo aqui de Catanduva que não dá seta, né? Então, rapaziada, bora pro vídeo daquele jeitão. E antes de tudo, né? Vai deixando o like aí no vídeo, hein? Vambora! Rapaziada, primeiro de tudo, vamos começar, né? Que onde eu moro aqui na cidade de Catanduva, né? O povo aqui é meio barbeiro, né? No caso, né? Rapaz, não sei se tiraram carta ou comprar a carta de certo, né? Que, rapaz, tem nego que não. Rapaz, tem nego que não dá seta, que pelo amor de Deus! Mano, mano. Tipo assim, o povo quer fazer a conversão, quer fazer a conversão da faixa da direita. Acho que é da direita para esquerda, mas não dá seta. Se você tá vindo atrás, quem vai estar errado? Que se bater atrás, quem vai estar errado? É nós, né? Eu, né? Porque, tipo assim, o cara tá fazendo a conversão da faixa da direita para esquerda. Ele, pô, ele tem que sinalizar antes e ver no retrovisor. Se tá vindo alguém atrás pra ele poder fazer a conversão. Porque, mano do céu, tem gente que. Rapaz do céu. Ou, dá nervoso, viu, dirigir aqui no trânsito de Catanduva, viu? Que, pelo amor de Deus. Mano, se você não tomar cuidado, você sai. Você fica sem uma perna no trânsito aqui de Catanduva, que, pelo amor de Deus. Ô, povo barbeiro, que puta que pariu. Meu Deus. Tipo assim, família. Eu, quando eu tava trampando nas entregas, tava trampando nas entregas, né? E dois acidentes que eu sofri foram por causa de pessoas que estavam erradas, né? Eu tava certo, por causa de pessoas que estavam erradas. Por não ter feito a sinalização devida que era pra ter feito e não fez. Então, pra quem que sobrou o pato? Pra pagar, pra, tipo, pra. Fiquei machucado pra poder pagar a moto. Aqui, ó. As pessoas aqui, ó, cai fora, vaza, porque, ó, tá nem aí, ó. É poucas pessoas que são solidárias em ajudar, sabe? São poucas pessoas que existem aqui em Catanduva que são ajudar. Porque do resto é tudo mão de vaca, que é tudo ruim, tudo pessoa ruim, pelo amor de Deus. Nossa, ô povo ruim de trânsito, viu? E ainda xinga, ainda manda os outros lá pra. Vocês sabem que eu não vou falar palavrão, vocês sabem, né? O que que eu tô falando? Então, mano, aqui o povo de Catanduva é muito horrível pra dirigir, velho. Vocês não têm noção. Eu aqui, quando vou dirigir, mano, eu, tipo assim, eu já presto muita atenção no caso. Tipo, mano, se não deu seta, não fez a sinalização, tipo assim, tá, e já tá querendo fazer a conversão, eu já vou, já encosto do lado, já dou aquele corda e giro. Falei, presta atenção, dá a seta, que você, a uma hora você pode. Machucar alguém, viu? Nós motoqueiro que é entregador, você pode machucar alguém, viu? E as pessoas que dirigem carro não tá nem aí pros motoqueiros, não tá nem aí pros entregador, que é pai de família, sabe? Que tá fazendo o sustento do seu ganha-pão pra poder levar pra dentro de casa. Os motoristas não tem nem aí, velho. Então foda-se, estão se lascando no caso. Eu, como era entregador, eu não era pai de família, no caso, né? Eu não tenho filho, né, gente? Mas, tipo assim, era o meu ganha-pão de poder ajudar aqui em casa, pagar, tipo assim, colocar comida, pagar água, a força, sabe? Tipo, e outras coisas. E o povo não tá nem aí, velho. O povo acha que, tipo assim, tem que ser do jeito deles, os motoristas. Mano, tipo, é foda, né, família? Tipo assim. É foda viver numa cidade. Onde o povo é tudo barbeiro, não sabe dirigir. Parece que tá dirigindo uma bitorneira? Falam nada, viu? Esses caras não tiram a carta, esses cara nem tiram a carta, compra a carta do Detran, certeza. Você é louco, mano. Tipo assim, família. É, a minha opinião é essa sobre pessoas que não dá. Tipo assim, pessoas que não dá certo, mano. Tipo assim, pô, você tem que sinalizar. Se você, pô, você vai virar, sinaliza. Ah, mesmo que você não for virar, mas sinaliza que você tá ali, ó, parado. Poxa, velho, é difícil.
Não é difícil, mano. Você tem que aqui, ó, colocar na cachoeirinha de vocês aqui, ó, o povo de Catanduva. Colocar na cachoeirinha de vocês que tem que usar a seta. Tem que usar a seta. Mesmo que não for virar, mesmo que não estiver fazendo nada, estiver parado, usa a seta para mostrar que você tá parado no local. Se você for ficar mais tempo no local, pô, liga o pisca-alerta. Tem pessoa que fica parada, nem liga o pisca-alerta. Aí toma multa e não sabe por quê, né? Bando de burro! Aí é foda, né, família? Mas, tipo assim, as pessoas têm que ter um pouco de senso, né? Ai, tô com uma dor aqui, família. Tô com uma. Acho que eu dormi de mau jeito. E acho que tá. E coisou aqui, ó. É o que eu tenho que falar, família. É, às vezes, tipo assim, as pessoas têm que ter um senso, né? Pra tudo. Desde trânsito, desde na sua vida. Então é isso. As pessoas têm que, ó, pensar o que que elas vão fazer antes, né? Tipo, mano, que é o trânsito? O trânsito você tá dirigindo pra você e para os outros. Não adianta você querer dirigir só pra você. Você tem que dirigir pra você e para os outros. Porque é muito importante isso. Você não sabe um dia que você, às vezes você pode estar de moto e alguém bate em você e você querer xingar, você querer reclamar. Aí você vai relembrar e pensar... Pô, velho, eu não dava seta, eu não sinalizava da maneira correta. Aí você vai cair, na real, vai cair a sua ficha que você aí, ó, do outro lado, que não dá seta, vai estar errado. Por quê? Vocês têm que sinalizar antes de fazer qualquer coisa. Ah, vou virar 10 seta, vou fazer uma ultrapassagem. Dá a seta também, não adianta querer fazer a ultrapassagem, você dá... Sem dar seta e sem olhar no retrovisor. Porque isso que vocês estão fazendo é muito errado. Vocês têm que, primeiro, deu a seta, beleza. Olha no retrovisor, olha ambos dos retrovisores para ver se não tá vindo alguém. Aí você pode fazer a conversão correta. Mano, tem muita gente que faz a conversão errada, péssima, horrível. É porra que não sabe dirigir, que tira a carta, né? Compra a carta no caso, né? Pelo amor de Deus, tem muita gente, eu dirijo quantos anos e nunca... Amigo, história, ó, aqui é, ó, não vem que eu já conheço a história já. Isso aí é história pra boi dormir, amigão. Então, família, espero que vocês tenham gostado do vídeo, pô. Antes de tudo, já vai se inscrevendo no canal, vai ativando o sininho de notificações e, pô, vai deixando o seu like no vídeo, hein. Essa foi a minha opinião sobre as pessoas aqui de Catanduva que não dão a seta, pô. É a minha opinião. Se querer brigar, eu não tô nem aí. Porque é a minha opinião. Então, vá.